Bueno, no, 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 no
I love the doctor so much. I have a story.
I have to go to Google for something. Oh my god.
Thank you.
tá por cima. Tem uma chuteira. Lá, pega pra mim, uma chuteira. Amarela. Amarela. Vamos lá, pega sua panini, pegar a sua panini. Não, a gente tem que fazer.
Passarinho aqui, passarinho. Vai, vai, vai.
Come on.
poder viciar. Thank you.
Você tem 7
você pode comprar o banco todo? Pode. É, pode. Desde que o oitavo seja o primeiro nível. É. Não, você tem que falar aqui, não tem que falar pra você não, velho. Pode pôr 20 no meio. Balão, caralho, quanto a gente vai ganhar!
Cara, nós não mudar no segundo tempo? Nós não mudar no segundo? Tá vendo?
Thank you.
Thank you.